Saia do banheiro! Mãos na cabeça. Conhece a nova máquina elétrica da IBM? Coloque as mãos na cabeça. Dá pra alterar um dígito impresso Quieto. Em 5 segundos, faz um número... Põe as mãos na cabeça, mãos na cabeça! Ele tem mais de 200 cheques aqui, um galão mãos de tinta chinesa, cabeça. Saques... E ele tem até envelopes de pagamento Largue endereçados isso. a ele mesmo Largue da isso. Panam. Largue! Relaxa! Está atrasado, tá bom? Meu nome é Allen, Barry Allen, serviço secreto americano. Seu cara tentou pular pela janela, meu parceiro está com ele lá embaixo. Eu não sei do que está falando. O quê? Você acha que o FBI é o único atrás dele? Mas o que é isso? Ele está alterando cheques do governo aqui. Nós estamos na trilha dele há meses. É, será que dá para tirar essa arma da minha cara? Por favor, é sério, isso me deixa nervoso. Quero ver suas credenciais. É, claro. Fica com a minha carteira. Quer a minha arma também? Vem cá, pega a minha arma. Ah, olha ali, me faz um favor, dá uma olhada ali fora. Olha, olha pela janela. Meu parceiro está levando ele pro carro enquanto conversamos, olha. O sujeito se molhou todo quando eu entrei. Ele pulou da janela pro capô do meu carro. Ô, Murph! Oi! Ligue pra polícia local de novo, eu não quero ninguém passeando pelo local. Eu não esperava o serviço secreto nisso. Não se preocupe. Qual é o seu nome? Harrod. Call Harrod. Será que eu posso ver a sua identificação? Claro. Sempre é bom ter cuidado hoje em dia. É uma pena, Cal. 5 minutos antes e teria feito uma prisão excelente. Tudo bem. 10 segundos depois, você teria levado um tiro. Eu posso descer com você? Eu tenho que dar uma olhada nesse sujeito. Claro que sim. Só me faça o favor de esperar aqui um segundo enquanto eu levo as evidências lá pra baixo. É que eu não quero que entre alguma camareira pra arrumar o quarto. A polícia deve chegar a qualquer momento. Espere. Sua carteira. Fique com ela um minuto. Eu confio em você. Serviço secreto.